Quem toca mais? Drive EAP ou Drive taramps? Vamos tirar essa dúvida comigo? Eu vou fazer o corte em 900 Hz, começando e terminando em 4000 Hz, tá? Essa aqui é a chavinha, colocou para cá, toca taramps, colocou para cá, toca a EAP. Vamos iniciar aqui o corte em 900 Hz, boot 24 e finalizando em 4000 Hz, boot 24. No caso eu liguei aqui, ó, na saída do A600, tá vendo aqui, ó, só nenhuma mesmo aqui, numa saída, tá aqui o fio, vem passando, ó, diretamente para cá, tem a chavinha aqui, vocês já viram já a chavinha, tá? Se eu ligar para cá vai tocar taramps, se eu virar para cá vai tocar a EAP. É só um teste de sonoridade, tá? Não tô testando qual é a melhor, qual é a pior, não, só vamos ver qual das duas se sai melhor e você vai deixar aqui no final do vídeo a sua opinião, tá? Esse lado aqui, ó, é AP, vem cá pertinho, ó, é AP, tá aqui é AP, tá? E esse outro lado aqui, taramps. Agora vai para ali minha câmera, por favor. Pronto, pessoal, realizei aqui o teste, tá? Apenas foi um teste de sonoridade, tá? Não foi teste de potência, foi só para nós ver aqui qual das duas se saia melhor, tá? Então agora eu vou deixar aí aqui no vídeo para você opinar aí qual das duas tocaram melhor, tá aqui, ó.